Tutar. Salve, rapaziada! Apaixonadas por miniaturas e carros! Eu sou o Leandro e vocês, sim, vocês estão no canal Minis.car, a qual o nome é o conteúdo do canal, que são miniaturas e carros! É, rapaziada! E você que é novo, faça parte da nossa comunidade, se inscreva no canal, faça um tour. Tem vídeos maravilhosos aí, bem diferenciados, tudo relacionado a carros e miniaturas, enfim, ao meio automobilismo. Automobilismo? É, vamos colocar desta forma, meus queridos. Rapaziada, hoje temos um vídeo super diferente. É um vídeo de um evento que teve... Vou pegar minha colinha aqui, rapaz, porque depois do a gente teve aquela doença mundial, que não pode nem falar o nome, né? Rapaz, meu cérebro é ruim, viu? Pra decorar as coisas e guardar, só repetindo muitas vezes. Às vezes tem coisas que eu sei, eu quero falar, mas não consigo, que eu não lembro. Sequelas, meus amigos, sequelas, terrível. Mas graças a Deus estamos vivos, né? Isso é importante. Graças ao Papai do Céu, se não fosse ele, já tinha ido embora. Então, era da cidade Rio... Calma aí, cidade Pires do Rio, é, rapaziada. Estado de Goiânia, do nosso amigo, esse daqui eu não posso esquecer o nome, né? É, esse aqui a gente tem um pouco de convivência. Falar nisso, ele está me devendo um vídeo do quadro Coleções. Não esqueci não, seu Gilmar, né? Ih, já falei o nome dele. Então, na verdade vai ser um videoclipe, um vídeo de fotos que o Gilmar, né, já acabei falando, já estraguei a surpresa, nos enviou. E galera, o que é legal dessa história toda? Foi uma campanha beneficente de Natal, a qual é de carros antigos da GM, e foi arrecadado em torno aí, né? Ele falou de 900 quilos de alimento, olha só que legal, né? Uma ação beneficente para ajudar a cidade. E o responsável por isso, vamos... Esse aqui eu conheço, esse eu não esqueço o nome, porque já tive um amigo com esse nome, né? Mas, deixa eu ver aqui, o organizador, né, quem organizou esse belo evento foi o Rodrigo, né, amigo aí, com certeza, amigão do nosso amigo Gilmar, que está nos devendo um vídeo de miniaturas pro quadro Coleções. Vou ficar pegando seu pé, Gilmar. Ah, tem uma galerinha de Goiânia aí, filho, estado de Goiânia, que são chique, mas os caras gostam de esconder o ouro, né? Não é só o Gilmar, não. Tem um também que eu pego no pé, que falou que ia fazer, já tem acho que uns 2 anos e não fez o vídeo. No famoso apelido... Nossa, até babei agora. Famoso apelido Dino. É, o Gilmar conhece quem é o Dino, né? O senhor Wagner está devendo pra nós aí também. Eu vou sair cobrando todo mundo de Goiânia aí, ó. Vocês tratam de fazer o vídeo que vocês me prometeram, hein, rapaziada? Eu falo assim, galera, brincando, mas olha, pensa uma turminha que gosta de miniatura, faz evento de miniatura. Olha, assim que as coisas melhorarem para nós, eu quero cobrir o evento lá de Goiânia. É uma promessa minha para vocês aí. Assim que as coisas melhorar, o canal crescer mais, vier recursos, faço questão de ir para Goiânia, Goiânia, né? Filmar ali o evento da galera. Que é muito bacana, rapaziada, muito bacana mesmo, meu braço já tá até doendo. Isso é sinal que vamos encerrar, né, vamos pro videoclipe aí, que tá muito legal, que é desse evento, galera, são fotos desse evento beneficente, a qual eu já falei pra vocês, e pro vídeo não ficar tão curtinho, eu pus algumas outras fotos aí de uns eventos que nós participamos com o nosso Astra, tá bom? Então fiquei com esse vídeo, obrigado a todos, Deus abençoe. Eu creio que eu vou fazer mais um vídeo aí, provavelmente vou soltar no sábado. Então lá, a gente vai estar falando aí um pouquinho, né, e abençoando a todos sobre o Natal. O Bingo Bell tá chegando, rapaziada, o ano acabou. Fui! Fiquem com o vídeo!